saindo de carro, tá? Tá bom, amor, só não volta tarde. Oi? Vou ficar te esperando. Eu tô saindo de carro. Pode ir, sério. Eu tô saindo num carro de dois lugares. Você e Deus. Tchau. Amor, tô indo. Tá tudo bem, amor. Pode ir. Onde é que você está indo? Mano, não interessa. Não interessa.